Bom dia! Estamos começando mais uma receitinha no nosso canal. Que todos estejam bem, todos estejam felizes. Vamos lá, gente, começar. Aqui, gente, nessa bacia eu coloquei 3 ovos. Vou colocar uma xícara de açúcar e 2 colheres de manteiga. Coloquei a manteiga, gente. Agora eu vou bater essa mistura na batedeira e já mostro a vocês. Pronto, gente, bati. Agora eu vou acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo peneirada. Gente, agora eu vou colocar um vidrinho desse de leite de coco. Coloquei o leite de coco, gente. Agora eu vou mexer até formar uma massa lisinha. Pronto, gente. Agora eu vou colocar uma colher de fermento em pó para bolo. E vou mexer levemente, gente, nosso fermento. Pronto, gente, já misturei levemente o fermento, só para misturar. A minha forma já está untada e eu vou colocar essa mistura na nossa forma. Pronto, gente, agora eu vou levar ao forno. Meu forno já está aquecendo. Eu coloquei 180 graus e esse bolo fica por uns 40 minutos, mais ou menos. Vocês ficam olhando para ver se já dourou, viu, gente? Já eu volto mostrando para vocês como ficou. Olha, gente, como ficou nosso bolo. Ficou lindo. Bem fofinho e molhadinho. Eu fiz a caldinha, né, gente? Leite condensado e leite de coco. Bati no liquidificador e coloquei o cocozinho por cima. Ficou lindo, gente. Bem molhadinho. Bom, gente, olha como ficou nosso bolo. Fofinho, tá lindo. Agora eu bati no liquidificador leite condensado, leite de coco e coco ralado. Agora eu vou fazer uns furinhos no bolo, que eu quero que essa calda entre dentro do bolo. Bom, gente, nosso bolo tá pronto. Fiquem todos com Deus. Não esqueça de dar o like, compartilhar nas redes sociais, apertar o sininho para que vocês vejam todos os vídeos que vão chegando, viu, gente? Fiquem todos com Deus.